gratificante, como você falou, de 40 anos, estar recebendo um prêmio desse, do sindicato. Só tenho a agradecer e o reconhecimento de cada um também. Não ganhei sozinho, mas sim dentro de campo com meus companheiros. Agradeço a todos e a continuar trabalhando com esses 40 anos, 41, ver até onde nós chegamos. Acho que o melhor momento da minha carreira foi quando eu entrei no futebol. Pela sequência de jogos que tenho feito agora, 8, 9 jogos, tenho feito gol, é uma das melhores sequências que eu tenho na minha carreira. Aos 40 anos, estar alcançando esses objetivos, para mim, é muito importante.